Aquela família. Ai, obras aí. Esse já está pronto aqui, tá? Ai, um beijinho. Quantos anos tem o Rafael? Três, já foi quatro. Já foi quatro, já está contado. Então, tá bom? É terrível que ainda não acabou. Passou um ano, mas ainda falta algum tempo da pandemia. Seja ultrapassado e signifique para a juventude, mas para todos os portugueses, mais esperança e mais futuro. Vivemos de facto um ano de pesadelo e espero que estejamos a sair do pesadelo. Olá! Já fui, sim, à noite. Olá! Já fiz a tarde. Já, já. Vai ficar ou vai novamente aqui? Ora bom, meninos, vamos ali só cumprimentar aquelas senhoras ali. Está a ficar Chico, o bairro. Eu vi mais cedo, estraguei o programa.